Salve galera, bem-vindo ao canal da Oficina Racing. Estamos aí com mais uma Phaser 250 e ela está apresentando um barulho bem estranho no motor. Vamos ligar ela aqui. A Phaser 2008. Olha. Então, essa moto veio de outra oficina já, o proprietário passou para outra oficina e falaram que ela biela. Bem provavelmente esse barulho não é de biela, rapaziada. Muito difícil por vídeo, fica um pouco difícil. Às vezes o pessoal quer mandar vídeo pra gente no WhatsApp pra ver o barulho, muda muito, né? Então a reprodução do vídeo não é muito fiel. Mas eu vou ensinar vocês os métodos para você saber mais ou menos se é a parte de cima ou parte de baixo. Aqui pelo barulho eu já sei que é na parte de cima, porém tem uma coisa que ajuda muito a gente diagnosticar se é parte de cima ou parte de baixo. A gente ligou a motocicleta, a gente vai engatar, ó, o barulho já diminuiu, então provavelmente é o acionador que a gente comanda só. Mas aqui, ó, a gente vai engatar uma marcha. Engatou a primeirinha, vamos pisar no freio e a gente vai forçar aqui, ó, acelerar, soltar a embreagem, ó. Não sei se deu para vocês perceberem, mas não mudou. Vamos ver a quilometragem dela. Não mudou o barulho, então é um forte indício que não é parte de baixo. 71 mil, ó. Pouco rodado essa moto. Então, quando o barulho é na parte de baixo, você faz isso de você forçar, ela muda o barulho, você escuta o barulho mudar, tanto se for no rolamento do virabrequim quanto biela. Então a gente já sabe o que pode ser só de a gente fazer esse teste. A gente sabe, não vou falar, ó, seu motor tá com a biela ruim, mas a gente sabe que o problema é na parte de baixo. Então a gente já tem uma noção de orçamento e que vai ter que abrir o motor por completo. Então aqui já passaram para ele que era biela e muito provavelmente não é biela. Tem alguns casos na Phaser que a biela está com pouca folga, ainda você faz esse teste, ela não aparece, mas na maioria dos casos, a gente fazendo esse teste, ela aparece. Então aqui, o que eu falo quando o problema no meu diagnóstico é na parte de cima do motor. Então antes de já sair desmontando, a gente sempre procura trabalhar da forma de fazer o cliente gastar menos. Então o que eu passei para ele, para a gente começar o diagnóstico, a gente vai ver a folga de válvula, porque o barulho dela, quando ele chegou não estava esse barulho tão feio. O barulho dela frio é pior do que quente. Então a gente vai desmontar ali para verificar as válvulas e o acionador e a corrente de comando. Então passei para ele para a gente iniciar por aí. Se a gente não encontrou nada, aí a gente vai começar a desmontar a parte de cima, tirar o comando, ver o rolamento do comando e aí para abrir a parte de cima. Mas por enquanto a gente vai por etapas, né? A primeira etapa de barulho aí na parte de cima é de lei, válvula e acionador e corrente de comando. Então vamos acompanhar a desmontagem para a gente verificar as válvulas e o acionador e a corrente de comando. E aí galera, estamos com a Phaser. Então o barulho dela era bem de válvula, né? Então começamos a ver a válvula de escape, tá entrando uma lâmina mais que 15, a 15 entrou folgada. Então eu já desconfiei que não é normal a válvula de escape ficar folgada. Então o que a gente desconfiou? Vimos que a junta da tampa da embreagem ali tá nova, paralela. Ele levou na oficina aí que a gente não sabe a procedência. Então imaginei que a bomba de óleo parou de funcionar e foi o que aconteceu. A gente tirou. Então a gente tirou aqui o parafuso para a conferência do óleo, né, da bomba de óleo, e a surpresa, a moto ligada aí e nada de óleo. Isso aí, olha aqui, ó. Não
sai óleo, e tem óleo, tá com nível até acima. Então a gente vai passar para o proprietário pra gente... Vamos abrir a parte de cima aqui, pra gente ver os danos que aconteceu, dava rodar sem óleo. Por que acontece? Por que folga? Porque geralmente o comando desgasta, né? Então vamos ter que verificar o comando, o balancinho, ver se teve algum dano no cilindro e desmontar ali o lado da tampa da embreagem pra gente verificar a bomba de óleo, se é só um O-ring, o que aconteceu. Então vamos passar pro proprietário, ver se ele autoriza e vamos ver o que dá. E aí galera, desmontamos aí o motor da Fazer e várias surpresas nesse motorzinho aí. Vamos lá, o que aconteceu? Filtro paralelo, ó, ele despedaçou. Acredito que tenha sido esse motivo, porque temos o parafuso do tubo de deliberação, que é o tubo que sobe o óleo para o cabeçote, né? Olha o tamanho do furinho aqui. E não dá pra ver, mas ele tá obstruído. Tem um objeto aqui que entrou aqui dentro do tubo e tampou aqui, ó. O furinho é bem pequenininho. Então acabou tampando o parafuso, que o óleo ele vem da bomba de óleo e vem aqui para essa rosca aqui que vem o parafuso. O óleo entra por dentro do parafuso e sai por esse furinho, que vai pegar aqui no tubo, vai subir para o cilindro, que vai subir para o cabeçote. Então o motor, os outros lugares, na biela tal, continuou lubrificando, biela, câmbio, continuou lubrificando, mas o cabeçote não lubrificou. Então quem sofreu foi o comando e os balancinhos, trabalharam sem lubrificação. Então ó o comando, não precisa nem medir ele, ó, tá vendo? A rebarba ali que criou, que ele desgastou, tá vendo? Ó. Ó. Então o comando morreu. Já era. Ó, a rebarba que criou. Teve o desgaste aí do comando, juntamente com os balancinhos. Ó. O desgaste. Esse aqui tá pior ainda. Olha esse aqui. Então isso aqui faz um barulho horrível. Então essa aqui é o de escape. Não é comum a válvula de escape soltar. Então logo a gente viu que a válvula de escape estava solta, já achamos estranho. Conferiu o parafuso aqui de óleo, né? Que fica desse lado aqui, esse parafuso aqui. Conferimos e não estava subindo óleo para o cabeçote. Então aqui vamos ter que trocar a válvula de escapamento. Ela marcou. A de admissão ainda dá para usar. Então a válvula de admissão a gente vai usar. Aqui o cilindro, é lógico que não teria nada a ver, porque a bomba de óleo continua jogando óleo para a biela. E um negócio interessante, rapaziada, essa moto é uma Fazer 2008. A qualidade dos motores antigamente era bem melhor, até a folga. Esse cilindro tá mais novo que um 2022. Tá com 2 centésimos de folga. Tá novo de verdade. A moto com 80 mil km, 2008. Se você for pegar, outro dia eu comprei um 2022 e ele vem com 3, ó. Esse aqui, ó, chega a dar 2 em alguns lugares. Ó, 3, 2,5, ó. E não tá ovalizado. Então tá zerado o cilindro. Ainda bem, né? O cilindro aí é o grande problema da Fazer quando dá problema. E olha que beleza! Olha essa gambiarra aqui. Que coisa linda, olha, cheio de cola. O cidadão pega, parece ser um espaçador, um pino guia que vai, porque assim cilindro, né? HCG. E coloca aqui no acionador, que a corrente de comando foi pro saco. O cara, em vez de trocar a corrente de comando, faz uma gambiarra dessa. Olha que coisa maravilhosa. E olha ali na moto. Olha que coisa linda que aconteceu aqui, ó. Ó. Aí quebra o tensor. Às vezes pode até ser esse pedacinho de plástico aí que entrou ali no tubo de liberação. Vai saber. É difícil passar pelo
pelo filtro, né? Mas o filtro vagabundo também. Então, isso aí, prejuízo. Então vamos ter que trocar aqui, ó. A embreagem foi trocada. Eu achei, primeiro, quando eu vi que a embreagem foi trocada, eu achei que teriam deixado cair essa borracha aqui que a gente já pegou. Quando for trocar a embreagem, tomar muito cuidado para não deixar cair a borrachinha aqui que ela pega na tampa. Então, a borracha estava no lugar, a bomba de óleo estava funcionando certinho. Então eu já julguei falando que trocaram a embreagem e deixaram cair. Eu me equivoquei. Então a embreagem, vou desmontar ela para ver, porque a gente vai ter que trocar a corrente de comando, né? Foi montada errada a embreagem. Tem a marcação ali, né? Tá fora da marcação. Então a gente vai desmontar. Vamos avaliar. O FT, a embreagem, nunca ouvi falar. Tá bem ruim a embreagem para andar, mas tá errado. A biela é original. Ela tá com a folga aqui boa. Não marcou, ó, o pino tá muito bom. Então a gente não vai precisar mexer na parte de baixo. A gente vai trocar a corrente de comando e fazer o cabeçote parte de cima, né? Ela tava dando uma fumadinha fria. Então já vamos resolver isso aí. Então agora eu vou passar o orçamento pro cliente e esperar. Só um comando original é R$700. Então vamos fazer o orçamento, passar pro cliente e ver o que vai dar. Salve galera, voltamos aí. Passamos o orçamento para o proprietário. E agora eu venho aqui para vocês falar. Hoje é dia 3 de agosto de 2022. Passar os preços hoje das peças do motor aí. A gente tem, nossos clientes, a maioria são muito exigentes. Então o cara sempre fala: ah, eu quero colocar tudo original. Aqui quem manda é o cliente. Quer colocar tudo original? A gente coloca comando de válvulas da Phaser só gasolina, que da Flex muda. Quanto na tia Yamaha? R$1.430. É, um comando de válvula. Sem o rolamento. Rolamento mais R$120. Legal, né? Acionador da corrente de comando. Vamos ter que trocar, né? Os caras fizeram uma Gambitec aí. Quanto? R$632. Ai, que gostosinho. Corrente de comando, tá ruim. A gente vai usar a Didi, que é a mesma corrente, mas se você quiser no saquinho da Yamaha, R$400. Vai somando aí pra eu contar. Balancins, vamos ter que trocar os dois balancins. R$280 cada um. Vamos trocar a válvula de escapamento. Sabe quanto é uma válvulazinha de escapamento hoje na Yamaha? O cara vem reclamar comigo. Às vezes tem coisa que é tão cara, eu já falo, liga na Yamaha e vê o preço, porque os caras acham que eu que passo o preço. Não, não sou. Eu vejo o preço na Yamaha. R$600 uma válvula de escape na Yamaha. Barato. Uma coisa que eu achei que era mais cara e não é, essas guias tensoras aqui. Do outro lado tá lá na moto, eu vou lá mostrar não. A do outro lado que tá ruim, né, que o acionador quebrou. Mas é o mesmo preço as duas. É R$65 cada uma. Preço justo. Então, gente, somando tudo aí que vai precisar trocar, junta que de junta de original, R$250, tá? Tá no preço, junta não tem o que fazer. Somando tudo, mão de obra do meu mecânico, ficou o orçamento original aqui por R$5.500. E aí? Você vai pagar R$5.500? Fica difícil, né? Então, a gente vai baratear um pouco, tentando usar peças de qualidade. O que a gente não achou de peça de qualidade foi o balancinho. O balancinho vamos usar da Trilha, mais em conta, mas eu passei para o cliente que tem uma diferença. Porque esse balancinho original, ele tem, tá vendo que eles são dois materiais, ó? Tem tipo uma pastilha aqui, tá vendo? O paralelo ele vem inteiriço. Então com certeza isso vai fazer uma diferença no barulho e durabilidade. Mas o cliente está ciente. Então, a gente vai usar válvula metal leve. Vamos usar o acionador da Plasmoto. Corrente de comando, vamos usar Didi. O comando é ruim colocar um comando paralelo. Sorte dele, eu tinha um comando aqui perdido. Original. Que eu usei em outra moto, usei preparado. Sobrou aí, estava parado. Vou vender para ele num preço legal. Então, é muito difícil. O jogo de anéis a gente vai usar RIC. A sorte dele... que o cilindro dele tá filé novo.
Esse cilindro que veio do Japão mesmo é muito melhor. Tem uma Teneré ali, 2016, vai vir um vídeo dela no canal também. 2017, aliás. E o cilindro, a biela foi pro saco, ó. E o cilindro ovalizou. Mas a gente pega motos novas com um cilindro que não tá ovalizado, que tá bom ainda. E não tá com a folga igual esse aqui tá. Então, a gente vai agora encomendar as peças. E vamos montar e vamos ver como é que vai ficar essa brincadeira aí. E aí galera, vamos começar a montar o motor. Vamos fazer a limpeza aqui ainda. Mas vamos montar aí, o pessoal gosta sempre de saber as marcas, né? Ainda mais com o valorzinho das peças que está hoje. Vamos de acionador de corrente de comando Plasmoto. Prefiro original, mas todo mundo pode pagar 600 e poucos reais num acionador, né? Vamos no... Aqui, ó. Kitzinho de junta. Esse aqui tem que ser original, independente do preço. Coloca original, não tem dor de cabeça. Corrente de comando Didi, mesmo original, mas se você for comprar na caixinha da Yamaha, é o dobro do preço. 400 reais na Yamaha. Isso aqui foi uma surpresa, barato na Yamaha, 70 reais. O cabeçotinho a gente fez aqui na Yamaha Race mesmo. A gente descarbonizou ele bonitinho. E trocou os detentores, trocou a válvula de escape. A gente colocou a válvula metal leve. O comando a gente tinha um usadinho aí. Trocou os rolamentos, utilizamos nachos dos rolamentos. E nos balancins, utilizei da trilha. Não sei dizer, a diferença do original é bem grande, mas o orçamento ficou apertado. E o jogo de anel, cadê o jogo de anel? Opa, apareceu. Jogo de anel da Rick. Muito bom esse jogo de anel aqui, pode colocar sem medo, não dá problema, tão bom quanto o original. Então, vamos estar montando aí e mostrar pra vocês finalizado como é que ficou. O cilindro tava top. É engraçado, esses motores mais antigos, ele era japonês mesmo, né? Então, a qualidade é bem superior, tava dando 2 centésimos de folga, tá excelente. A gente pega as mais novas, não vem com 2 centésimos nem a pau. Então, já descarbonizamos aqui o pistãozinho, só fazer a montagem. Então vamos fazer a montagem aí, vamos ver como é que vai ficar essa motocicleta aí, que tava feio o barulho, tava fumando, tava horrível a situação, olha, quebrado aqui, né, tá bem feio. E aí galera, muito importante, ó, montamos o motor, já ligamos ele uma vezinha, mas rapidinho desligamos, vamos conferir ali o parafuso se vai vazar óleo. Essa moto, lembra, não tava subindo óleo, né? Então a gente vai subir aqui, tirou o parafuso de verificação e vamos ver se vai subir óleo. Opa! Com vontade. Olha, que beleza, hein, Diego? Agora vai dar um trabalhão para lavar. Por isso que eu nem limpei aqui, porque eu sabia que ia fazer, ó. Subir no óleo com vontade, entendeu? O outro ficou ligado e não subiu a óleo. Então, tá perfeito. E aí galera, phaserzinho aí, ó. Agora sim, né, motorzinho limpinho, pronto pra entregar. O barulhinho ficou legalzinho. Ah, melhorou, né? Tava uma batedeira feia, né? Então, essa moto vai ficar em observação, que ela tá com um balancinho paralelo, né? Eu já andei com ela um pouquinho e mudou o barulho. E eu mexi e ele desregulou a válvula, bem característico do balancinho. Então eu já conferi de novo, tá subindo o óleo bonitinho. Regulei as válvulas novamente. E aí, pedi pro proprietário rodar, ele tá ciente aí do balancinho que é paralelo. Vamos ver se vai ficar desregulando, se não vai. Mas, ficou legal o barulhinho, ela tava fumando também. Não fuma mais. E o barulhinho ficou 10. Vamos ver até quando, né? Mas tomara aí que aguente, pelo menos demore uns 5 a 10 mil aí pra regular a válvula, né? Ficou toda hora desregulando válvula e não é legal. Então, mostrando pra vocês esse trabalhinho aí. E o próximo vídeo aí do motor completo de Teneré. Bora! Valeu, rapaziada. Obrigado aí.